Olá, amigos da TV Legislativa, nós estamos iniciando mais um programa TVL Comunidade, aqui pelo seu canal aberto da TV Legislativa, também através das redes de TV a cabo e também através aí das plataformas digitais aqui da Câmara de Vereadores da cidade de Blumenau. Este programa tem por objetivo discutir, debater assuntos da nossa comunidade. Quem está conosco? O secretário de Planejamento da cidade de Blumenau, Éder Boron, que, aliás, ele é um funcionário aqui do Poder Legislativo, que está prestando seu serviço ao Executivo Municipal. Não é isso, Éder? Prazer tê-lo conosco mais uma vez. Obrigado, Marcão, pela oportunidade. Agradecer aqui a participação dos telespectadores do TVL Comunidade. É sempre um prazer, uma honra estar aqui com vocês, né? Trazendo aqui os objetivos que foram traçados para a gestão da Secretaria de Planejamento Urbano e as metas que nós estamos alcançando aí para a comunidade de Blumenau. Secretário Éder Boron, é sempre bom recebê-lo aqui, porque você fala das novidades, né? O que vai acontecer na cidade para o futuro? O que Blumenau está pensando para o futuro passa pela Secretaria de Planejamento. Por isso a gente sempre busca, né, trazê-lo aqui, até para ir dirimindo dúvidas, colocando aí as diretrizes da cidade de Blumenau. Vamos começar falando das praças, né? Nós tivemos aí no mês passado aquisição por parte da Prefeitura, da Associação da Artex, que vai se transformar em uma grande praça para a região sul da cidade de Blumenau. Gostaria de falar com você a esse respeito, para que a gente mostre realmente o que deverá acontecer ali na Artex, de que forma ela ficará à disposição da comunidade. Bom, Marcão, a aquisição daquele espaço de lazer, né, daquele grande parque, era um sonho de muito tempo da comunidade blumenauense. Desde que nós iniciamos a gestão do governo Mário e da vice-Maria, nós sempre colocamos um programa de ampliação de parques e praças, porque nós tínhamos a certeza de que a extensão do lazer para a comunidade é uma forma de melhorar a qualidade de vida de todos nós. Quanto mais lazer nós estivermos perto da casa das pessoas, maior é o convívio familiar, maior é a educação para os nossos filhos, maior é a oportunidade da prática de esportes, a descompressão diária, né? Nós temos, obviamente, que lembrar sempre que hoje as questões de tecnologia, como celular, tablets, televisão, deixam nossos filhos, e até os idosos já estão chegando, sim, nessa fase de acabar ficando viciados ou perder oportunidades de vida por causa do tempo dedicado a essas, a tela, essas tecnologias. Então, nós elencamos lá atrás uma série de áreas em todos os bairros da cidade que nós precisaríamos levar a extensão desses equipamentos para trazer mais qualidade de vida para a comunidade. E aí, obviamente, quanto maiores e quanto mais nós conseguiríamos trabalhar com parques, melhor. E aí nós temos o Parque Ramiro, que é já consagrado, temos o Parque das Itopavas, que ele está, nesse momento, um terço dele construído, mas ele tem a previsão de triplicar de tamanho, de ampliar para praticamente 35 mil metros quadrados de área útil, que já está lá com terraplanagem feita, com pista de skate iniciada, com previsão de pista de BMX, com novas quadras naquela região, na área que não é alagável, né? Então, o Parque das Itopavas já tem área prevista em ampliação, que vai, obviamente, fazer a conformação de toda aquela região das Itopavas. E então, nesse último ano de gestão, com muito prazer, nós conseguimos, depois de muito trabalho, muita luta administrativa de todas as secretarias, né? Secretaria de Planejamento Urbano, Secretaria de Turismo, Procuradoria do Município, Secretaria de Administração, batalhamos, enfrentamos, a pedido do prefeito e da vice-prefeita, essa determinação, e conseguimos adquirir a área da Associação da Artex. Essa área já está sendo planejada, a Secretaria de Turismo está com essa missão de fazer a contratação para iniciar a preparação dessa área para, quem sabe, nos próximos 90, 120 dias, nós conseguimos abrir ela para o público em geral. Então, lá, obviamente, já é uma área praticamente pronta, tem que fazer algumas adequações para abrir para o público em geral, mas ao longo dos próximos anos nós vamos preparando outras atividades lá, com novas quadras, com novas pistas de caminhada, talvez com quadras de beach tênis, de paddle, área para animais, brinquedos para as crianças. Nesse primeiro momento nós vamos fazer um trabalho pela Secretaria de Turismo
para abrir o parque para a comunidade com uma série desses equipamentos, mas ao longo dos próximos anos aí vamos deixar projetos prontos para melhoria, ampliação e levar essa possibilidade de lazer para toda a região do bairro Garcia. Secretário, ali na região sul, ali no, nesse espaço ali que é da Artex, né, da antiga Artex, tem uma piscina. Essa piscina como é que vai ser utilizada? Tem um salão grandioso lá também? Tem um salão, obviamente, tudo isso agora vai ser melhor definido, né? O processo de compra foi um processo muito rápido, Marcão. Surgiu a oportunidade, apareceu a oportunidade, o município não poderia perdê-la. Então, é um custo grande, né, de aproximadamente 25 milhões de reais, mas era a oportunidade única do município, única. Não iria passar essa outra possibilidade de adquirir essa área. Tendo em vista que, eventualmente, uma área dessa, que ela fosse entregue para credores, para financiadores bancários, tranquilamente essa área no futuro iria virar residenciais, grande condomínio de prédios. Então, o município não poderia perder, foi um esforço grande orçamentário e financeiro que a gestão municipal fez, porque é aquela história do cavalo encilhado, né? Se ele passa, você perde, ele não recua. Então, nós tivemos essa oportunidade e o fizemos. Então, com o tempo vai ser definido como gerir o espaço lá do salão, que tipos de atividades vão ser levadas para a piscina, mas já tem aí alguns indicativos, como uso pela Pró-Família, uso pela CEIDEP, pelo Paradesporto, tudo aquilo ali vai ser um envolvimento amplo de atividades que o poder público faz, atividades de clubes de mãe, de escoteiros, de paradesporto e o acesso ao público em geral, para que eles possam usufruir de toda aquela área. Aquela questão ali do Parque das Itopavas, fala do Parque das Itopavas agora, tem uma parte ali que ela realmente é alagável, né? Isso. E já foi feito já pensando nisso, né? Perfeito. Nós chamamos de drenagem sustentável. Ah, e muitas vezes é importante perguntar, Marcão, porque a gente olha em outras cidades e diz assim, meu Deus, essa outra cidade faz isso, a nossa não faz. Como as capitais pensam grande, as nossas cidades não pensam. E o que a gente ouviu também muito, olha, construíram um parque, agora está alagado, porque não pensaram nisso antes, né? Perfeito. Mas o nosso plano diretor, 2016, principalmente depois de muitos estudos que foram feitos na cidade, determinou que as áreas alagáveis, elas servem para a recreação urbana. Tanto que nós temos um zoneamento especial chamado ZRU, Zona de Recreação Urbana, que são as áreas mais alagáveis da cidade, que é justamente para isso, para ter parques, porque a hora que a água chega, a água sobe, aquelas áreas elas servem para fazer drenagens, retenções, né? Detenções de água, para que essas águas não cheguem nas residências. Então, a área alagável do Parque das Itopavas, ela serve para proteger boa parte das residências da Rua 1º de Janeiro. Ainda assim, chega água na Rua de 1º de Janeiro. É uma das primeiras ruas a serem alagadas. Mas se não tivesse o Parque das Itopavas, a água chegaria talvez em 1-2 metros a mais. Então, ele foi pensado com isso. Então, o Parque das Itopavas hoje ele tem a área alagável, que é aqui, a área que está pronta, mas já tem uma área a mais ou menos 15 ou 16 metros acima, já com terraplanagem feita. Foi uma mitigação de empreendimentos residenciais e comerciais com ser feitos ali, a terraplanagem foi cobrada com mitigação. Já a pista de skate já iniciou a obra, nós vamos relicitar agora a obra da pista de skate, mas já tem área pronta lá para pista de caminhada, novas quadras esportivas de tudo que é tipo, área para lazer, crianças, pet place. Então, tudo isso ao longo do tempo agora vai ser implantado para triplicar o Parque das Itopavas e ele será um dos maiores parques urbanos do país com mais de 35 mil metros de área útil de uso. É, o que a gente vê ali pela rodovia é só uma pequena parte dele, né? Só um terço dele. A outra parte está mais acima, num patamar não alagável. Secretário, vamos mudar um pouquinho de assunto. Blumenau tem muitos rios, né? O Rio Itajaiaçu, seus afluentes, enfim. E nós temos aí, urge a construção de pontes, né? Vocês estão trabalhando em projetos aqui da construção ali da Rua Clara Mantel. Tem mais um projeto ligando aí os dois extremos do Rio Itajaiaçu, enfim. Quais são os projetos que vocês têm de pontes para Blumenau para o futuro? Tem vários projetos, Marcão. Existe uma equipe toda de técnicos dentro do município de Blumenau, engenheiros, arquitetos, que fazem planejamento, que fazem análise de mobilidade urbana. E ao longo dos últimos, principalmente dos últimos 20 anos, muitas áreas foram identificadas com a necessidade de levar pontes ou de ampliar pontes ou de
de melhorar algumas pontes existentes. E aí nós tivemos a oportunidade, nessa gestão, de tirar várias pontes do papel, porque pontes, elas fazem conexões. Nós temos uma cidade cortada por um grande rio, que é o Rio Itajaí-Açu, com quatro grandes afluentes, e nesses afluentes existem uma série de outros afluentes que cortam a cidade. Então, é uma hidrografia grande. Para fazer mobilidade urbana na cidade, nós não conseguimos avançar sem pontes. E, ao longo dos últimos anos, poucas pontes foram construídas. Então, nós identificamos esse problema. O prefeito Mário e a vice-prefeita Maria Regina nos trouxeram a problemática e nós conseguimos, Secretaria de Planejamento Urbano e Secretaria de Obras, tirar vários projetos de ponte do papel. Então, por exemplo, estão em execução a ampliação da ponte da Rua Paraíba, que vai melhorar muito a mobilidade ali daquela região, que não é só uma ponte importante para a mobilidade, mas também para a drenagem urbana, Marcão. Porque ela é uma ponte hoje muito baixa e ela faz o bloqueio das águas do rio, do Ribeirão da Velha, que faz com que todo o bairro Vitor Conder, aquela região da Rua Antônio da Veiga, até no Parque Ramiro, eles acabam recebendo água mais rápido, um metro e meio de água mais rápido, porque essa ponte faz o bloqueio. Então, nós estamos elevando ela praticamente um metro e meio, para que as águas do Ribeirão da Velha consigam passar por maior tempo e chegar ao rio Itajaí, evitando alagamentos desnecessários nessas regiões. Temos a ponte, a famosa ponte da rua da Praça do Estudante, que é a ponte da rua Clara Mantle, que vai melhorar muito, muito, muito toda a circulação viária daquela região. Só para teres ideia, Marcão, os semáforos aqui, aquele jogo de semáforos que tem entre a rua Erich Rosa e a rua 7, com essa ponte nós vamos conseguir reduzir em torno de 25 segundos a abertura e fechamento daquela gestão semafórica. Isso vai melhorar em muito o trânsito da Erich Rosen, da Rua 7. A ponte praticamente terá três pistas, né? Terá uma inversão ali de trânsito em toda aquela, ao redor da Praça do Estudante, que vai melhorar significativamente o trânsito daquela região. Temos a ponte da Rua Santa Terezinha, que está em obras lá na região do Garcia, temos o complexo viário da Mike Anderson lá no Texto Salto, que vai fazer uma conexão absurda, uma melhoria grande lá com a Werner Duve, com a Bernardo Scheidmantel, e tem outras pontes que estão sendo revitalizadas e reformadas, em torno de 7 ou 8 que vão ajudar no dia a dia. Além disso, concluímos já com audiência pública, estudo de impacto de vizinhança, projeto executivo pronto, acabado, do chamado Complexo Viário da Itopava Norte, que é a próxima ponte que tem que ser construída sobre o rio Itajaí-Açu. O rio Itajaí-Açu, além das pontes que possui, ao longo das próximas décadas, ele precisa tranquilamente de mais 4 ou 5 pontes, porque a cidade está crescendo, já somos 360 mil habitantes, o número de carros está batendo em 300 mil, os bairros estão crescendo, então nós temos que dar qualidade de movimentação para a nossa população. E as pontes sobre o rio Itajaí-Açu são o carro-chefe dessa mobilidade. Então, tem projeto executivo pronto, orçado. O orçamento ficou em torno de R$ 47 milhões para que nós possamos implantar uma ponte paralela à atual ponte Irineu Bornhausen, que é ali a ponte da Itopava Norte, que sai ali na Coronel Federsen. Então, temos uma ponte que liga a rua Alfredo Ehring, do lado da Cruz Azul, e que liga até a rua 2 de Setembro, que vai fazer um sistema de binário. A atual ponte Irineu Bornhausen vai vir em pista dupla, sentido bairro-centro, e essa futura ponte, que já é denominada Desembargador João de Borba, vai fazer a conexão em duas pistas centro, bairro Itopava Norte. Isso para o futuro da cidade, projeto pronto, concluído, orçado. Precisamos ir atrás de financiamento para a implantação dessa ponte, mas assim que o município efetivar a forma de pagamento desse projeto, a obra está pronta para ser licitada e vai melhorar muito a circulação viária da região norte da cidade. A gente sabe que a Secretaria de Planejamento tem trabalhado bastante para melhorar a situação viária aqui no centro da cidade de Blumenau. Eu quero falar sobre este assunto no próximo bloco, pode ser? Sim. Vamos ao breve intervalo, daqui a pouquinho a gente retorna conversando hoje com Éder Boron, ele é secretário de planejamento aqui da cidade de Blumenau. É um minuto só e a gente já volta.
É da nossa tradição, essa vontade de fazer acontecer. Todos os dias, todas as horas, conseguimos fazer da tristeza a nossa superação, das conquistas o nosso objetivo. A Câmara Municipal faz parte dessa história, na fiscalização e na promoção de um debate contínuo com a nossa sociedade. Acompanhe as atividades do Legislativo no site e exerça hoje e sempre sua cidadania. Câmara Municipal de Blumenau, fazendo parte dessa história. Nós estamos de volta aqui no programa TVL Comunidade. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Quero fazer um convite para você. Todas as terças e quintas-feiras, a partir das 9 horas da manhã, nós temos a transmissão ao vivo da sessão ordinária da Câmara de Vereadores. Acompanhe o trabalho que o seu parlamentar está realizando pela comunidade. Então, todas as terças e quintas-feiras, a partir das 9 horas, aqui direto do plenário, pela sua TV Legislativa. Para você que não acompanhou o bloco passado, estamos recebendo aqui no plenário da Câmara o Éder Boron. O Éder Boron, que é o secretário de Planejamento aqui da cidade de Blumenau. Secretário, falávamos no final do bloco passado aí sobre uma situação histórica que nós temos aqui na cidade de Blumenau. Situação viária, principalmente no centro da cidade. Vocês, ali na Secretaria de Planejamento, fazem estudos diários dessa situação. Tem como resolver? Boa pergunta, Marcão. A região central de qualquer cidade é a região onde tem mais conflitos urbanos, principalmente por causa da grande quantidade veicular que circula, né? Os principais serviços públicos geralmente são no centro da cidade, colégios particulares são no centro da cidade, comércio, Rua 15, enfim, tudo isso gera uma situação bem delicada na parte da mobilidade urbana. Além do que, nós temos uma geografia bastante complexa, onde ou nós estamos à beira de montanhas, de barrancos, ou nós estamos na beira do rio Itajaí-Açu. Então, principalmente aqui na região central, se você for parar para analisar, existem três ruas principais, que é Beira-Rio 15 e 7, onde todo o trânsito tem que fazer a confluência. Mas existe um estudo já sendo realizado há bastante tempo, de anos atrás, já de antes da minha própria gestão da Secretaria de Planejamento Urbano, e que ele foi ao longo dos últimos anos sendo amadurecido. Porque algumas obras importantes para esse estudo que eu vou explicar aqui para vocês estão acontecendo nesse momento. Mas nós temos uma chamada, um estudo de anel periférico do centro da cidade. Como ele funcionaria? Ele pegaria toda a área da região central, desde lá da FURB até aqui a Rua das Palmeiras, onde nós estamos nesse momento. Então, o grande senão desse projeto seria fazer toda a Rua 7, desde lá da ponte, então, da Praça do Estudante, até aqui na Fonte Luminosa, em uma única mão. Por isso que nós estamos executando a ponte da Rua Clara Mantle, que nós falamos anteriormente. Essa ponte já é parte daquele projeto. Fazer toda a Avenida Beira Rio e a Rua 15 de Novembro continuar na mão única como elas estão. A Avenida Beira Rio e a Martin Luther manteria nesse formato veicular, exatamente como está hoje. E a Rua 15, ela manteria o formato de direção até a FURB, até a Prefeitura, como ela está. Mas a Rua São Paulo, quando ela chega ali na Prefeitura, ela seria invertida de mão. Então, da Prefeitura até a FURB, a Rua São Paulo teria uma inversão. Então, nós teríamos Rua 7, toda ela vindo em direção à Fonte Luminosa, a Avenida Beira Rio e a Rua 15 e Rua São Paulo e Martin Luther, toda indo até a FURB. E aí faria a conexão com a Rua Antônio da Veiga, que também faria uma mão só, sentido FURB, Praça do Estudante. Então, tudo isso nós geraríamos uma grande circulação viária com poucas conexões e quebras por gestão semafórica, o que geraria uma melhor circulação viária. Então ficaria mais ou menos assim: a Rua 7 vem e a Beira Rio e a Rua 15 vão. Até então, a grande conexão disso seria a Rua Antônio da Veiga, né? Então toda a Avenida Beira Rio, Martin Luther vai, Rua 15, São Paulo vai, e toda a Rua 7 de Setembro inteira, lá da Praça Estudante até a Fonte Luminosa, vem. Para isso acontecer, Marcão, existe uma série de pequenas obras que precisam ocorrer.
Então, a ponte da Praça Estudante é uma delas. A ampliação ali da rua Martin Luther, aquele raio que foi ampliado aonde é o restaurante Mortadela, que foi aberta a quarta faixa, era uma obra que precisava acontecer, ela já aconteceu. Todo aquele miolo do Vitor Konder, que hoje ali é a rua Doutor Sapel, rua Paraíba, a ponte da rua Paraíba precisa acontecer. É, aquele miolo, rua Doutor Sapel, Max Ehring, rua Camboriú, todo aquele miolinho do Vitor Konder, nós precisamos levar asfalto, melhorar a mobilidade urbana daquela pequena região, já está sendo licitado. Nós precisamos trabalhar com novas pontes e novos projetos de ligação, que é então a ponte da rua Vitor Konder, a ponte da rua Tibiriçá, que é nessa região central, uma nova conexão entre a rua São Paulo e a rua Martin Luther, que é ali pela rua Joaçaba. Tudo isso já está sendo contratado, essas novas vias projetadas, duas pontes sendo executadas, três novas pontes e conexões sendo contratadas e algumas pequenas obras sendo realizadas. Para lá no futuro, Marcão, então daqui a 5, 6 anos, talvez um pouco mais, nós consigamos ter os elementos construtivos suficientes para fazer essa grande conexão e melhorar essa área de circulação central da cidade. Então, existe esse estudo? Existe esse estudo com projetos já sendo executados. Com relação à mobilidade ainda, construção de rotatórias, a Secretaria de Planejamento fez um projeto grandioso no bairro Água Verde e a gente percebe que vocês estão implantando também outras rotatórias na cidade de Blumenau. Isso, rotatória foi um dos carros-chefes na parte da mobilidade urbana dessa gestão, né? Lá atrás, quando nós identificamos os principais gargalos, nós verificamos que um dos grandes problemas era áreas de grande concentração veicular, de grandes gargalos nos bairros, terem gestão semafórica. E aí os semáforos trazem, obviamente, muitas paradas. Então, em algumas áreas, nós levamos rotatórias. Só que a rotatória, Marcão, as pessoas olham, às vezes, assim, ah, é fácil implantar uma rotatória, só chegar ali e abrir e fazer. Mas não, uma rotatória, ela precisa ter uma grande área de abertura para que a gente faça uma rotatória decente e você acaba pegando uma série de propriedades particulares. Para fazer uma rotatória, às vezes você pega 6 ou 7 pedaços de áreas particulares, que é ali um comércio, é um estacionamento, é uma casa de alguém que reside ali. Então, para implantar cada rotatória, é sempre um grande estudo de desapropriações, né? Então, nós tivemos a felicidade de implantar grandes rotatórias na Rua Bahia, né? O principal exemplo é aquela lá do cemitério da Rua Bahia, que melhorou muito aquela região. Acabamos de entregar uma grande rotatória lá na General Osório, lá no Esporte Clube Água Verde. Na Rua 2 de Setembro, a rotatória da Unimed, vai ter mais uma rotatória lá na confluência com a Rua Antônio Raio. Tivemos rotatórias em outros bairros da cidade e agora estamos com previsão de novas, como, por exemplo, a rotatória que será implantada, já está em processo de planejamento na Rua Gustavo Zimmermann com a Guilherme Scharf. Tem rotatórias previstas para a rua, para a região da Fortaleza, para a Rua Francisco Valdic. Temos rotatórias previstas lá na Benjamin Constante, naquele grande gargalo de trânsito lá que tem com a José Deck, Benjamin Constante com José Deck. Então, existe hoje, lá na Itupava Central, na região que está saindo obra lá da Frederico Jensen, com a Henrique Metti, com a Oscar Rose, as principais ruas dos bairros, onde existem gargalos de trânsito, nós estamos levando já rotatórias executadas, em execução, como essas da Frederico Jensen, e alguns projetos que são novos, que nós já estamos com as desapropriações e andamentos para trazer. Isso vai melhorar em muito a mobilidade urbana dos bairros e da região central. Vocês trabalham com elevados também, projetos para elevados aqui na cidade? Existem alguns poucos projetos de elevado, não são todas as áreas, Marcão. Essa é pergunta importante, porque muita gente nos questiona. Por que não faz elevado? Blumenau foi sendo criada, né? É uma cidade com, como eu falei, com morro, com rios, não é fácil você levar alguns elevados em algumas áreas, porque o elevado acaba tirando toda a urbanização ali daquela região, acaba atrapalhando comércios, pode atrapalhar moradias, né? Então, às vezes, para você fazer um elevado, você tem que indenizar todo mundo, desapropriar tudo, porque tu leva um elevado para determinada região, aquela parte de baixo pode morrer,
na parte urbana, na parte comercial. Isso geraria um grande problema para muitas pessoas, para muitas regiões. Mas hoje os principais elevados que nós estamos trabalhando é aqueles no embocamento com a BR-470. Estamos sempre junto ao DENIT, cobrando a execução dos elevados, porque toda a BR-470, quanto mais a cidade passar por baixo dela, em todas as conexões, bairro Fortaleza, Itupava Norte, Itupava Seca, lá no Salto do Norte, lá na região lá de conexão com a Pomerode, quanto mais elevados nós tivermos ali, melhor vai ser toda a mobilidade da região da Fortaleza. E aqui na região central, existe um projeto de elevado aqui na Rua Tocantins, na conexão com a Ponte de Ferro, que a ideia é fazer os veículos passarem por baixo da Rua São Paulo, da Rua Martin Luther, fazendo a conexão com a Ponte de Ferro para acabar aquele travamento de trânsito da Avenida Beira Rio e da Martin Luther, melhorando a fluidez de tráfego. Ô secretário, quando você assumiu a secretaria, você falou assim, nós temos que melhorar o nosso sistema aqui junto às pessoas, porque hoje todas as grandes reformas, todas as construções, todos os projetos que são realizados aqui na cidade de Blumenau passam pela Secretaria de Planejamento. E o senhor falava aí da possibilidade de agilizar toda essa questão, porque hoje é muito burocrático, as pessoas não conseguem acompanhar e tal. Evoluiu essa questão aí no que diz respeito ao sistema digital para a Secretaria de Planejamento? Perfeito, Marcão. Ótima pergunta. Quando o prefeito, Mário, a vice-prefeita, me convidaram para sair então, da então Secretaria de Meio Ambiente e vir para a Secretaria de Planejamento Urbano, foi justamente para fazer um trabalho que eu já havia feito lá de digitalização, de implantação de tecnologia de análise de processo. E a Secretaria de Planejamento Urbano é uma das secretarias que mais gera desenvolvimento econômico da cidade, principalmente na área da construção civil. Se há construção civil, há galpões, há comércios, há ampliação de indústrias, há residências. Tudo isso gera receita, gera emprego, gera investimento na cidade. E, obviamente, hoje, todos os processos que são analisados na Secretaria de Planejamento Urbano ainda são pelo meio físico. A grande maioria, principalmente os alvarás de construção, os habites, são pelo meio físico. Então, ano passado, em 2023, a gente fez um grande trabalho de fazer termo de referência, licitação para a contratação de um sistema. Nós conseguimos contratar um sistema denominado a Prova Digital, que ganhou, venceu a licitação feita pela Secretaria de Planejamento. Esse sistema, desde meados do ano passado, está sendo implantado na Secretaria de Planejamento e na Secretaria de Meio Ambiente. E ele, a partir de então, ele agora está em fase de testes, ele está concluído, a parte do alvará de construção, de licenças, algumas licenças ambientais, corte de vegetação, habites, ele está pronto. Ele já está em fase de testes com o público externo. Foram elencados alguns projetos, alguns profissionais que estão protocolando processos pelo sistema Prova Digital. Nós estamos avaliando com a nossa equipe interna e, em breve, os primeiros alvarás de construção já vão sair com base nesse novo sistema. A partir do momento que nós terminarmos esses testes, mas são testes já reais, ou seja, os alvarás de construção já vão sair tendo legalidade para quem foi elencado ali para protocolar pelo teste. Assim que terminar, dentro dos próximos 15 dias, muito provavelmente, nós vamos abrir, lançar esse sistema para o público externo e, a partir daí, todo o processo, alvarás construtivos, licenças urbanísticas, licenças ambientais, será totalmente digital, Marcão. O que isso quer dizer? Não, o cidadão não vai mais precisar levar projetos lá na Praça do Cidadão, não vai mais precisar ir lá retirar uma guia de pagamento, ir ao banco pagar para trazer de volta na Praça do Cidadão, para ficar circulando lá pelo município carrinhos de supermercado cheio de processos físicos de plantas para entregar para o analista abrir as plantas em suas mesas para poder trabalhar com o processo físico. Às vezes as tramitações só de levar o processo físico de uma secretaria para outra demora uma semana. Sim. Isso vai gerando impasses, vai gerando desgostos, vai demorando a análise processual e a partir então, muito provavelmente do mês de maio, todo o processo será digital e nós temos certeza que isso vai diminuir em pelo menos 50% a 60% o tempo de tramitação
de todos os processos de licenciamento e vai gerar mais desenvolvimento econômico, mais obra na rua, mais geração de emprego, receita, renda, e a cidade vai ganhar muito. Tudo que puder desburocratizar, né, secretário, é importante para a nossa comunidade. Não tenha dúvida. Só para encerrar, vocês vão sair do prédio da prefeitura, é isso? Isso também é um projeto bem importante, bem bacana. O município de Blumenau adquiriu as antigas salas do Instituto de Seguridade do Servidor Público de Blumenau. O Instituto havia adquirido as salas que era da antiga Blucred ainda, que hoje é Maxi Crédito, ali na rua Amadeu da Luz. Essas salas estavam paradas há praticamente 7 ou 8 anos ainda sobre a propriedade do Instituto. Houve uma negociação do município de Blumenau com o Instituto. O município adquiriu, até para contribuir e ajudar o Instituto a gerar receita com a venda daquelas salas. É praticamente 2 mil metros quadrados de área útil. E nos estudos que tivemos de qual secretaria poderia ser melhor alocada naquelas salas, identificamos que a Secretaria de Planejamento, ela possui 140 servidores, várias áreas de atuação, e era a secretaria que caberia de forma ideal naquelas salas. Se fosse outra secretaria, às vezes seria um pouco parcial servidores, uhum. Se fosse outra secretaria, não caberia. Então, a Secretaria de Planejamento é a que se encaixou perfeitamente. Além do que, a Prefeitura de Blumenau, ela precisa de reforma em várias áreas, várias salas, em quase todos os andares. Então, nós precisamos abrir algumas áreas que estão sendo ocupadas para que reformas possam ser feitas ao longo do tempo e alocando secretarias dentro da Prefeitura Municipal para fazer reformas. Porque havia um discurso antigo, Marcão, de que a Prefeitura um dia poderia mudar, ir para a região norte da cidade, ir para uma área diferente. Isso nunca vai acontecer. A Prefeitura é um dos pontos mais fotografados do país. Ela está na área central da cidade, é onde o prefeito, o vice-prefeito, algumas secretarias de gestão, de meio, tem que estar, é ali na Prefeitura Municipal. Então, ela precisa, ao longo dos próximos anos, enfrentar uma reforma. E a Secretaria de Planejamento hoje ocupa 1.000 metros quadrados, 140 servidores trabalham ali e serão alocados para esse novo espaço, que é do lado da Prefeitura. Está ficando um projeto maravilhoso. Ali nós vamos fazer área de atendimento para o cidadão, vamos fazer auditório, áreas de treinamento para os engenheiros, para os arquitetos, salas de reuniões para o desenvolvimento econômico da cidade, toda uma nova área de atendimento do cidadão, com qualidade, com adequação, além do que poder facilitar o uso de todo aquele espaço pelo público em geral. Quando que muda? Estamos concluindo os projetos executivos, todos os projetos arquitetônico, hidráulico, elétrico. Devemos iniciar o processo licitatório da obra entre o mês de maio e o mês de junho, e aí obviamente tem o prazo de licitação, mas deve mudar no ano, a partir do segundo semestre do ano de 2024, muito provavelmente. Tá certo. Secretário, obrigado pela sua presença aqui no TVL Comunidade. Eu que agradeço, Marcão, a todos os telespectadores. Sempre que possível, posso estar aqui para tirar as dúvidas de todos vocês. Sucesso na caminhada. Secretário de Planejamento, Éder Boron, foi o entrevistado de hoje aqui no TVL Comunidade. TVL Comunidade fica por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Até o nosso próximo encontro. Um abraço a todos. Até lá.